O campus da UFSM se destaca por suas belezas naturais, paisagens e também pela arte presente em todo canto. É impossível não reparar. Logo na entrada, na fachada do Hospital Universitário, os órgãos do corpo humano se misturam com figuras de animais. Chamam bastante atenção. Tu leva no pensamento assim, da diversidade. O muralismo está nas paredes e painéis e pode utilizar diferentes técnicas. É uma forma de arte pública, assim como o grafite. O valor dela é diferente da arte de galeria, de cavalete, né? Porque ela fica, vamos dizer, ela fica exposta, ela fica acessível ao público o tempo inteiro e você não precisa pagar nada para ver, nem entrar. Ela está aí todo o tempo para quem quiser ver, para criança, adulto, quem visita. Entende? Então é uma obra que está sempre à disposição, sabe? Isso faz um diferencial muito grande. Além dela ser um elemento muito importante na arquitetura também, né? Ela faz um trabalho muito bonito nos prédios, na arquitetura, né? Sabe? Um trabalho importante, né? Em 1971, Eduardo Trevisan pintou o primeiro mural na UFSM, a Conquista Espacial, que está localizado no Planetário. Eu achei bem legal essa pintura, porque representa o homem chegando na Lua em uma pintura, assim. É bem legal. Nas décadas seguintes, o artista assinou outras obras que hoje compõem os prédios da universidade. Uma das mais marcantes é a Lenda de Membuí, localizada na reitoria. A obra ilustra o conto indígena que representa a origem da cidade de Santa Maria. Um dos mais novos murais da UFSM é este daqui, que traz cor e arte para um dos espaços mais frequentados pelos estudantes, o restaurante universitário. A questão do nome, né, compartilhando bons momentos, foi relacionada também a essa questão da modernidade, de como está bem diferente, digamos assim, essa questão de relacionamento assim, entre os próprios estudantes quando entram aqui no espaço, a implementação da tecnologia, por exemplo, na entrada, quando mostra o celular, coisas do tipo. E que, querendo ou não, isso está incluso no jeito que a gente dialoga com todos, né? Então, por isso, o nome Compartilhando Bons Momentos, compartilhando mais num termo tecnológico, né, da palavra. No total, são 34 murais distribuídos pelo campus. Entre uma aula e outra, na correria do dia a dia, sempre sobra tempo para apreciar. Para todo lugar que você olha na universidade, você consegue ver alguma coisa assim, um prédio com algum design diferente, uma pintura desse jeito. Então, achei bem bonito. Eu achei que deixou o Rio mais alegre. Além de alegrar, a arte faz refletir sobre as questões sociais que nos cercam. Para mim, ele representa a força da mulher negra. Parece que ele traz bastantes traços da negritude. Eu acho que ele é um mural muito forte. E eu acho muito importante ele estar aqui representado numa universidade federal, onde todo mundo pode ver e apreciar a cultura negra.